tudo muito lindo, né? E eu não podia deixar de trazer as crianças e a Duda para ver esse momento mágico. E a gente, como mãe, como família, é muito importante informar as crianças o nascimento de Jesus, né? Que é a grande importância do Natal. Natal é um momento muito importante e hoje, como iniciamos, né, o tempo do advento, a espera do menino Jesus, simboliza muito para nós, para as famílias, né, onde nós esperamos com todo amor o nascimento de Jesus, o Natal do Senhor. Então a Prefeitura está de parabéns, ela nos remete a esse tempo, né, esse tempo tão lindo que é o tempo do Natal. A Prefeitura e os parceiros estão de parabéns com essa decoração. Música.